Olá, eu sou o professor Irineu, coordenador do projeto do Coral do IFSC e regente da orquestra e do coral. O Coral do IFSC foi criado há 42 anos, portanto, ele é uma atividade permanente da escola. Além disso, ele se tornou também um projeto de extensão da APROEX há 10 anos. No Coral do IFSC passam mais ou menos 100 pessoas por ano, entre servidores, pessoas da comunidade e os próprios alunos. Esse é um grupo sempre aberto a novos integrantes interessados em fazer música. É um espaço de aprendizagem de música. No coral, as pessoas se desenvolvem artística e tecnicamente, tanto que alguns acabam buscando a profissionalização na área. Hoje são inúmeros os coralistas que iniciaram no coral do IFSC e se tornaram profissionais. O nosso coral, em sua atividade normal, tem 4 ensaios presenciais por semana, 2 gerais e 2 de naipe, onde se trabalha técnica vocal, exercícios de postura e respiração para o canto e o repertório que se constitui em peças populares e eruditas, além do repertório sinfônico, com acompanhamento da orquestra da instituição. Anualmente são realizados concertos em diversos espaços públicos, como teatros e igrejas da região. A maioria deles tem caráter beneficente, onde são contemplados asilos, creches e escolas infantis públicas. Neste ano atípico, o coral está trabalhando em casa com reuniões semanais, lives em formato de encontros virtuais, aulas e recitais com artistas convidados e preparação de vídeos remotos. Os coralistas estão estudando o repertório em casa com o auxílio de recursos virtuais que temos preparado durante esses últimos meses. A seguir, apresento o nosso primeiro vídeo com a música Cajuína, de Caetano Veloso e arranjo de Gramani. Muito obrigado a todos. Existe luz, paz e felicidade, existe uma luminária.